iPhone 12, iPhone 12 Pro, iPhone 13, iPhone 13 Pro, 13 Pro Max, iPhone 14, iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max, iPhone 15, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max. Cara, quanta coisa em tão pouco tempo. A gente fica meio doido, não fica? E aí você precisa gravar arquivos pesados, grandes, no SSD. Como é que faz? Tem que comprar um iPhone novo, 15 Pro, que ele já grava direto? Ah, não. E se você tivesse uma forma muito mais barata e econômica com aquilo que você tem na mão? Nesse vídeo eu vou te mostrar como gravar direto no SSD com o seu iPhone 13 Pro. Vem comigo! Aí mostrando para vocês já a gravação da tela do meu iPhone. A gente pode verificar que o SSD Extreme SSD já está ali, ó. Ele já aparece como uma opção de arquivo. Eu vou abrir agora o arquivo da Blackmagic e mostrar para vocês, ó. Eu estou gravando com a tela frontal do meu iPhone e eu vou lá embaixo e vou fazer a escolha de onde os arquivos de vídeo vão ser gravados. Eu vou escolher agora, vou procurar o meu Extreme SSD e a pasta que eu criei, né, que é a Blackmagic. Tá lá em 2024, Blackmagic. E aí eu coloco ali OK, ele já passou para essa pasta, ó, já ficou setado. E agora tudo que eu gravar, ele vai gravar direto no SSD. Não é maravilhoso isso? iPhone 13 Pro utilizando o aplicativo da Blackmagic. Gravando com a câmera frontal, e eu vou mostrar para vocês que o vídeo já está lá gravado no SSD. Eu vou abrir agora e mostrar para vocês que já gravou diretamente lá, de forma bem rápida. Lá 2024, Blackmagic. Eu vou abrir o vídeo e vou rodar ele para você ver. Olha lá, vou dar o play. Olha só que legal. Vou aqui já Muito bom, né? para mostrar para É isso vocês que daí. já está gravando Vamos lá no continuar. SSD direto. Estou gravando aqui na câmera frontal. Então, gente, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Pô, eu fiquei muito feliz quando eu descobri que o meu iPhone 13 Pro também eu conseguiria gravar direto no SSD, porque os arquivos realmente ficam grandes, né, quando você grava em ProRes. Pô, e se você tem uma qualidade alta que você pode gravar, por que não gravar? Então eu tava pensando assim, puxa, se eu conseguisse. E aí hoje eu tive esse start. Aí eu fui colocando meus adaptadores, fui colocando meu hub e funcionou. Agora eu só vou dar um jeito de acondicionar melhor tudo isso, né, nesse cage da Smart Rig, pois para ficar funcional e para ficar prático. Mas eu digo para vocês que funciona. Eu vou colocar até um power bank, porque você precisa alimentar tudo isso, né? Ele tem que estar conectado numa fonte de energia. Então eu vou colocar um power bank e vai funcionar perfeitamente. Então, espero que você tenha gostado. Eu acho que isso vai te ajudar a economizar, né? Para você não gastar, caso você tenha já um iPhone que possa fazer isso. Então, tente aí. Eu acho que vai funcionar assim. iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, com certeza vai, porque o meu é o 13, 13 Pro. Então, fica a dica aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe na sua rede social e ative o sininho. Beleza, gente? Abraço forte para vocês. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau. E olha só, hein? Fica a dica. Fica a dica. Fica a dica.